gente, tudo bem? Então, vocês viram aí, né, que eu coloquei. Muita gente tá falando que vários lugares tá assim, né? Meu Deus do céu, misericórdia. Eu tô muito fraca, muito, muito, muito mesmo. Também, ela tá vendo, ela tá tossindo, tá melhorando agora, né? Que ela também ficou bem doente esses dias, muito doentinha. Agora tá bem melhor. Mais animadinha, mas o apetite dela tá voltando aos poucos. Quando ela começa a melhorar, agora é o jovem, misericórdia. Outra coisa que a gente tá pra gente comprar soro. E minha mãe e meu irmão tá trazendo soro pra gente, aqueles pacotinhos pra você fazer, sabe? Sachê. Tá comprando pra criança e pra adulto. Pra gente tomar pra ver se, né, hidrata mais um pouco. A água de coco, eu tenho só aquela de caixinha, sabe? Eu não sei se faz defeito ou não. Mas é isso, gente, né? Vamos continuar orando pra fazer pra gente do mal. Que eu preciso de força pra cuidar do meu filho, né? E é isso aí. Deus abençoe. Obrigada pelo carinho, viu? Beijo pra você. E o Zayn sai do celular. Oi, gente, voltando aqui agora. Minha mãe veio aqui dar uma força, mas meu irmão já foi embora. E agora eu tô me sentindo um pouquinho melhor, né? Graças a Deus. Job está aqui. Tá se.